Fala galera, Liedson Márcio aqui, coach violão, e nessa videoaula vou estar ensinando para vocês a música Faz Chover da banda Toque no Altar. Então, roda a vinheta! Vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem, mas este é o sinal que a tua chuva vai descer. Faz chover, vai chover, abra as comportas do céu e faz chover, vai chover, abra as comportas do céu. Agora vamos agora para as notas Mi menor, Dó, Sol e Ré. Mi menor, dedo 2, casa 2, corda 5. Dedo 2, dedo 3, quer dizer, casa 2, corda 4. Dó, dedo 1, casa 1, corda 2. Dedo 2, casa 2, corda 4. Dedo 3, casa 3, corda 5. Sol, dedo 1, casa 2, corda 5. Dedo 2, casa 3, corda 6, e dedo 3, casa 3, corda 1. E o Ré, dedo 1, casa 2, corda 3, dedo 2, casa 2, corda 1, dedo 3, casa 3, corda 2. Agora vamos aprender agora a batida, certo? É 2 para baixo, 2 para cima e 2 para baixo. Lembrando sempre, quando for para baixo, com o indicador. Quando for para cima, com o polegar. Então vai ser 2 para baixo, 2 para cima e 2 para baixo. Assim, ó. Tá. Tá, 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 abafa. Tá, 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 abafa. Tá, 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 abafa. Beleza? Então vai ser uma sequência em Sol, um em Ré, um em Mi menor. Beleza, agora vamos sincronizar a mão direita com a mão esquerda. Vamos lá, pega seu violão, eu vou tocar apenas o refrão, beleza? Faz chover. Faz chover, abra as comportas do céu e faz chover. Faz chover, abra as comportas do céu. E aí, gostou da videoaula? Então, se você gostou, se inscreve no canal, curte, dá o joinha. E para você que ainda não conhece o meu curso online, o passo a passo, como aprender violão em apenas 3 meses, vou deixar aqui na descrição, é só você clicar lá, vou deixar o meu WhatsApp também, pessoal, para você tirar todas as suas dúvidas comigo. Beleza? Beijo no coração. Tchau, tchau.